Senhor Deus, nós clamamos pelo poder que é no sangue de Jesus. Colocamos, Senhor, no Teu altar as nossas vidas, suplicando perdão pelas nossas falhas, o pecado, ó Deus, que nos tirou da Tua presença. Pedimos que, através do sangue de Jesus, Tu possas libertar as mentes e corações, tirando, Senhor, todo o cansaço, toda a preocupação, e que possamos agora entrar na Tua presença. Tu possas renovar a nossa comunhão, e que possamos, Senhor, ouvir a Tua voz, aquilo que Tu tens preparado para nós nesse culto, que possamos estar na dependência do Teu Espírito. A oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. Os irmãos assentados, vamos começar cantando Quando Jesus Seu Sangue Verteu. Seja o nome. Vamos ter uma palavra de adoração ao Senhor. Senhor, nós adoramos ao Senhor, além de já podermos ter o Teu sangue passado sobre nossas vidas, porque nada em volta de nós vai nos abalar, vai nos tirar a comunhão do Senhor, porque o Espírito Santo nesse momento está selando cada coração, está colocando em nós somente ouvidos para ouvir a Sua voz, para ouvir o que vem da Tua eternidade. Por isso nós glorificamos ao Senhor, porque o Senhor nos ama tanto, e por isso nós amamos ao Senhor de volta, no nome do Senhor Jesus. Amém. Nossa gratidão. Esse louvor nós vamos agora expressar ao Senhor aquilo que nós sentimos verdadeiramente por Ele, pelos feitos do Senhor, pelas bênçãos recebidas, pelas vitórias alcançadas em Jesus. Thank you.
Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. As crianças também prepararam o louvor. Vamos ouvi-las.
Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Jesus. O grupo de louvor também preparou um louvor. Jesus, vamos ter algumas palavras de adoração ao Senhor, porque pela fé nós aguardamos a volta de Jesus. Quando verdadeiramente o veremos face a face, poderemos então receber a bênção. Em nome de
de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Pode abaixar menos da metade do que tem tocado, por favor. Não precisa, não é? O ambiente está bom. Amém? Vamos cantar o louvor. Menos da metade do que está. El Shaddai. Deus é El Shaddai. Água no deserto.
pode fazer. Eu quero saudar a todos com a paz do Senhor. Há aqui ainda um dom, acho que eu vou ler antes de começar a palavra, um dom. Um homem que se afastou do Senhor há algum tempo. Esse ano, ele teve um livramento de morte. E o Senhor diz que quer que ele volte. Começaram um ano diferente, não é? Assentados mesmos, nós vamos abrir as nossas Bíblias, ou pode até projetar aqui, Apocalipse capítulo 12, verso 11. Vamos lá. Além da mensagem, vai ser o lema desse ano. Todo ano nós temos um lema, não é? Todos lembram do lema do ano passado. Vamos lá, mas tudo bem, não tem problema não. Diz assim, e eles, vamos ler junto? Vamos lá. E eles o venceram pelo sangue do Cordeiro e pela palavra do seu testemunho e não amaram a sua vida até a morte. Muito bem. Meus irmãos, nós... Claro que todo ano nós fazemos isso, né? É o fim de um ano e o começo de outro. Nós sempre começamos, terminamos o ano assim, na presença do Senhor, começamos outro também na presença do Senhor. Mas nós vamos falar hoje sobre o que está escrito no texto e que é muito importante. O cristianismo vive um momento da sua maior crise. O cristianismo. Por quê? Há um fator primordial
que sempre moveu o cristianismo. E esse fator está completamente desgastado, ou completamente, eu podemos dizer assim, quase que arruinado. E é o segredo que moveu a primeira igreja em todas as suas lutas, que foi a fé. A fé. Eu vou falar sobre isso. A Bíblia toda, toda a Bíblia, desde o seu início até os dias de hoje, desde a sua parte inicial, que foi um projeto estabelecido por Deus. Na verdade, Deus, na Bíblia, fala de dois grandes projetos. Um projeto inicial, que está todo voltado para Israel. Então nós vamos ver, a Bíblia fala disso, o momento de Israel, toda a relação de Deus com Israel, aquilo que Deus fez por Israel, os momentos difíceis, os momentos das suas lutas. Deus nunca desamparou Israel. Interessante que alguns profetas no Velho Testamento faziam lamentos pela situação do povo e pela maneira como o povo se comportava diante de Deus. Por exemplo, Jeremias, certa ocasião, o povo estava em tão grande calamidade espiritual, que o profeta Jeremias, que é chamado de o profeta chorão, ele disse em certa ocasião, num dos seus lamentos, ele disse: quem me dera que os meus olhos se tornassem em águas, e eu choraria de dia e de noite pelo meu povo. Era um lamento do profeta. Isaías fala sobre isso, descreve a situação do povo em alguns momentos. Certa ocasião o profeta disse: o meu povo cometeu dois enganos. O primeiro, esqueceu de mim o manancial das águas vivas e fez para si cisternas rotas. Deus sempre teve do lado do povo. Deus nunca abandonou Israel. E o exemplo disso está em Davi. Foi o maior rei que Israel teve. E a Bíblia diz que Davi nunca conheceu uma derrota. Nunca. Israel ainda hoje reverencia Davi como um grande rei. E o orgulho de Israel hoje é a sua aviação. E se você passar em Israel, você vai ver em cada asa do avião uma estrela de 6 pontos, que é a estrela que identifica o reino de Davi. E Davi disse, no auge do seu poder, ele nunca foi derrotado. Ele disse em certa ocasião, no auge do seu poder, tu és a porção da minha herança e do meu cálice. Não era o seu poder nem o seu exército, os seus valentes eram notáveis. Ele tinha 37 valentes, cada um mais valente do que o outro. Homens notáveis, não era o seu exército, não era o seu poder bélico, não era a riqueza do seu reino, nem a valentia, porque ele era um homem valente. Certa ocasião, o seu filho se rebelou contra ele, procurou conselho com Aitofel, e Aitofel disse: me dá 10 mil homens que eu vou lá matar seu pai. E Absalão diz: 10 mil? Ele diz: mas seu pai é diferente. Seu pai tem uma coisa com ele. E ele disse, certa ocasião: tu me conheces. Oração de um homem que conhecia Deus. Tu me sondas, tu me conheces. Tu me viste no ventre da minha mãe, quando eu era ainda uma massa informe. Tu me viste. Tu conheces os meus pensamentos. O meu levantar, o meu andar. A palavra quando vem à minha boca, antes que eu fale. Isso é maravilhosíssimo para mim, conhecer isso. Apesar disso, muitos não entenderam, muitos se rebelaram, mas Deus sempre foi fiel, apesar do povo muitas vezes se portar de maneira infiel. Esse foi o concerto de Deus com Israel, que foi o primeiro concerto.
E Deus faz uma promessa lá no Velho Testamento, usando o profeta Isaías, diz assim: chamarei um povo de meu povo, um povo que não é meu povo. Então Deus agora fala de um segundo projeto, que não é um projeto mais voltado para Israel, mas um projeto agora voltado para nós, que não somos judeus, que não somos descendentes de Abraão, e considerado pela lei até malditos. Mas Deus promete alguém especial. Então o profeta Isaías fala a respeito de alguém que viria e assumiria sobre si a nossa dor, a nossa enfermidade. Ele fala do segundo projeto. E o segundo projeto começa na pessoa de Jesus. Mas que coisa interessante, Jesus parece que se tornou um homem tão, uma pessoa tão simples. Parece um nome que se tornou tão comum. E as pessoas quando lembram dele, lembram de uma caricatura horrorosa, num quadro, ou numa figura, ou numa escultura. Ora, Jesus nunca foi fotografado. Não existia máquina fotográfica naquela época. Ele nunca posou para nenhum artista famoso. Ele não foi pintado. A lenda diz que a mulher, quando ele ia carregando a cruz, enxugou o seu rosto e saiu a figura dele. Isso é lenda, não existe. E as pessoas, quando pensam em Jesus, pensam num Jesus totalmente desfigurado, uma criatura, uma coisa estranha, um pobre, uma figura, né, esquarda, esquelética, toda. Ora, a única figura de Jesus que nós sabemos é aquela que João viu, esse João que falou aqui no livro de Apocalipse, quando ele viu Jesus, não como homem, mas agora como Jesus glorificado, que venceu a morte, ressuscitou, e quando João o viu, ele disse, ele tem os cabelos como a lã branca, e os seus olhos como chamas de fogo, o seu corpo vestido de um linho fino, o lombo cingido com ouro e os seus pés reluzentes, e a sua voz como voz de muitas águas. É um Jesus glorificado. Mas não é esse o Jesus que o mundo de hoje vê. É por isso que eu disse que a fé se tornou vulnerável. Não existe. Se tornou mística, supersticiosa, se coloca um enfeite, se pendura alguma coisa no pescoço. Mas a igreja se prepara nesse momento, dentro da profecia, para um grande momento. E ninguém vai evitar isso. Está claro nas profecias. O mundo está debaixo de um juízo. Jesus profetizou no capítulo 24 de Mateus um juízo sobre os governos, está todo mundo sabendo, está lá na profecia do capítulo 24 de Mateus, um juízo sobre o governo, um juízo sobre a natureza. A natureza está aí sofrendo, Apocalipse escreve isso, um juízo sobre o homem. Está isso, ninguém vai escapar disso. E Deus prepara Jerusalém para um grande momento. Está todo mundo falando de Jerusalém? Só se fala em Jerusalém, está certo. Jerusalém vai ser o centro de tudo isso. Por quê? Porque o projeto de Deus está dividido em Israel, está certo, a primeira parte, mas a segunda parte, que é para nós, está focada para Jesus. E João viu aqui a igreja que começa no Pentecostes, que começa logo depois da morte, da ressurreição, ou seja, depois da ressurreição, 40 dias ele fica aqui ainda na ressurreição, 10 dias depois vem o Pentecostes, 50, que era a festa de Pentecostes, começa a igreja que vai terminar no arrebatamento. João viu a igreja em todo esse período, em um momento só. Num tempo só, por quê? Porque a Bíblia diz que existe dois tipos de tempo. O nosso é o cronos. No grego significa o tempo que se mede. Daí a palavra cronômetro, cronologia, etc. Mas a Bíblia fala que existe um tempo que se chama Kairos, que não é o nosso. Não é o nosso.
E a Bíblia fala que Jesus disse, eu sou a luz. Então, na velocidade da luz, o Cronos praticamente não existe. Einstein, quando falou na teoria da relatividade, quando ele disse que a quarta medida seria o tempo, ele está dizendo o seguinte, o tempo é relativo, e se você viajar na velocidade da luz, o tempo não existe. Então, para nós, para Deus, o tempo não existe, existe para nós. Quando ele olha a igreja, ele vê a igreja num tempo só. E por isso João, no livro de Apocalipse, ele viu a igreja num tempo só. E ele já viu a igreja arrebatada. E fizeram uma pergunta a João. Como eles venceram? João tem a visão da igreja já, todo o seu transcorrer na eternidade, depois do arrebatamento. E alguém pergunta, como que eles venceram? E alguém diz assim, aqui está a resposta. E eles venceram pelo sangue e pela palavra. Não há outra coisa. A fé, nessa hora, ela está ligada a esses dois elementos da palavra. E quem não estiver ligado a isso, essa fé não existe. Por isso que as pessoas estão crendo em Jesus por essa vida. Lá no Brasil, Jesus é ótimo para livrar o homem da fila do SUS. É por isso que os pregadores estão pregando que Jesus, Deus enviou o seu filho só para curar. Porque lá no Brasil o negócio é só curar. Os pastores ricos e só cura. E Jesus não veio para curar, apesar de que ele pode curar. Mas Jesus veio aqui para garantir ao homem aquilo que ele tinha perdido. Vida eterna. É por isso que o segundo projeto está centrado exatamente aqui. A palavra e o sangue. A palavra e o sangue. Aqui nós temos a Bíblia. Aqui, Bíblia. Ah, um dia ela saiu de Deus. Mas isso aqui é letra. Mas há um mistério aqui dentro. Há um segredo nisso aqui que veio de Deus. E você, de que forma você alcança esse segredo? Quando João viu Jesus glorificado, qual foi a descrição que ele viu depois, lá no capítulo 19? Ele diz assim, e estava vestido de uma veste salpicada de sangue. Ele reconheceu que era Jesus. Interessante. Ele viu Jesus e disse, a visão que ele teve é, eu vi um varão vestido com uma veste salpicada de sangue. Antes que ele falasse, é Jesus, alguém disse, o nome dele é a palavra. Sabe por quê? Porque ele cumpriu a palavra. Ele é a palavra, porque o Velho Testamento fala dele e o Novo Testamento ele se cumpre quando ele vem e se faz homem e morre e cumpre, completa o segundo projeto que é para nós. Que é para nós. O sangue que ele derramou, por isso, no último, a última frase que ele diz aqui, ainda como homem, ali pregado na cruz, ele olha para todos, fala, perdoa, estava certo, era aquilo mesmo, ele veio para aquele momento, e ele então ora ao Pai e diz, Pai, tudo está consumado, ou seja, cumpri o projeto, tudo que o Senhor me determinou, eu vim para isso. Ele cumpre o projeto ali e diz, tudo está consumado. Ou seja, naquele momento, ele cumpre o projeto que te resgata. Isso é que o homem precisa entender. Essa fé é que está aí desaparecida. Porque esse segredo ninguém alcançou mais. As pessoas estão pensando em Jesus para essa vida. Jesus para ajudar a casar, Jesus para ajudar a ganhar dinheiro, Jesus para curar, para tudo, esqueceu desse projeto extraordinário. Porque quando o ladrão da cruz se converte, Jesus disse, ainda hoje estarás comigo no paraíso. E quando os 70 voltaram, ele ainda aqui, e disseram, maravilhados por tudo que tinha acontecido, Jesus disse, vocês estão alegres por quê? Porque os espíritos se nos submetem. Porque os enfermos são curados, ele diz, vocês estão maravilhados por causa disso? Vocês precisam se alegrar muito mais, porque o vosso nome está escrito no livro da vida. Ou seja, o projeto para Israel ainda está em curso. Deus vai abençoar Israel, do jeito dele. Eu não estou falando aqui, as pessoas dizem assim, ah,
os crentes são a favor de Israel, contra os... Não, nada disso. Não temos nada contra a política. Nosso assunto é profético. Não temos nada contra a relação de povo. Isso não interessa, porque nós temos no nosso meio convertidos judeus e árabes. Mas não tem problema nenhum. Nós temos lá, cantando junto, abraçando lá no nosso grupo de louvor, tem um judeu e um árabe cantando. Um toca flauta e outro toca violão. Um judeu e outro árabe. Olha lá, maravilha, glória a Deus, se abraça. Aquela maravilha, não tem nada disso. Nosso problema não é esse. É profético. É profético. E o que nós temos que entender nesse momento é o que Deus tem para a igreja nesse momento. As pessoas estão muito distraídas. É muito fácil. É muito fácil você transformar o cristianismo em show. E as pessoas gostam disso. Eu também gosto. E as pessoas se distraem. As pessoas são empolgadas. Coisas maravilhosas, suntuosas. E estão se esquecendo de que a qualquer momento a trombeta vai tocar. E qual o projeto que direciona a sua vida à nossa vida? De que forma você vai vencer? Você vai vencer por quê? Como é que você... Você um dia vai vencer, vai chegar diante de Deus, venci, como? Não, porque o pastor era muito simpático. Ah, eu gostava demais do pastor. Ele era bonito, né? Cantava, ele tocava e cantava. Ah, maravilha, aquela coisa linda e tal. Eu participei de um seminário lá na Inglaterra. E o pessoal disse, olha, aqui nessa igreja aqui, alugamos um lugar. Aqui, igreja aqui e tal. Essa igreja aqui só frequenta... Era uma igreja de crente, cristã, evangélica e tal, pentecostal. Ó, esse aqui só frequenta jogador de futebol, esse pessoal daquilo, coisa e tal. E, aí, ah, que bom, pai. E ele, no aniversário do pastor, eles deram uma X5. Aquela BMW X5. Eu nunca ganhei nem bicicleta. Mas eu não estou preocupado com isso. Eu não estou preocupado, nem vocês estão preocupados com isso. Eu não estou falando mal do que aconteceu lá, os irmãos até, não estou falando nada disso. As pessoas gostam, ficam empolgadas. Mas vocês vão vencer, por quê? Vocês vão vencer esse mundo que está aí. Cheio de filosofia. Cheio de teologia, que não leva ninguém para o céu. Vocês vão vencer como? Vocês vão vencer a luta como? Os jovens vão vencer a luta nas universidades, naquilo nos conselhos que vocês estão vendo, na internet, na televisão, tudo. Vocês vão vencer como? Aquilo que inferniza a mente a cada instante, não é? Há 40 anos atrás, tinha um pastor aqui americano, David Wilkerson, todo mundo lembrou, já é falecido. Ele um dia disse uma coisa interessante. 40 anos atrás, eu li um livro dele, ele disse assim, Las Vegas, cada segundo, não sei, um luminoso pisca convidando o homem para o pecado. Então, o mundo é assim, imagina hoje, 40 anos depois... Tem internet, tem essas coisas todas. Como é que você vai vencer isso? Como é que você vai vencer isso? Você vai vencer como? Como é que o seu filho vai vencer isso? Como é que a criança vai vencer isso? Como é que a família vai vencer isso? Não tem um manual que eu comprei, um manual de como educar o seu filho sem fazer força. Você vai conseguir? Não, eu tenho um bom psicólogo que ele é pós-doutorado, não sei o que lá. É assim que você vai vencer? De que forma você vai vencer? João viu lá. Como eles venceram? Pelo sangue e pela palavra. Não é só a palavra não, porque a Bíblia, aqui é letra, isso aqui é letra, papel, pega fogo, tudo certo. Mas quando você leva diante do altar o sacrifício do filho, quando você apresenta ao pai o sacrifício do filho, então você está clamando pelo sangue. Aí, essa palavra tem vida. Ela te fala. Quantas vezes você clama pelo sangue de Jesus, abre a Bíblia e ela fala. Não é a letra, porque a letra mata. A letra mata. Mas o Espírito vivifica. E quando você clama pelo sangue de Jesus, essa palavra tem vida.
Que coisa interessante, né? Eu me lembro de uma senhora, ela era nova convertida, ela chegou em casa, ela, no hospital, tinha um adolescente, o menino foi acometido de uma meningite meningocócica, evoluiu mal, entrou em coma, e a equipe médica disse que o menino estava evoluindo para a morte cerebral, não tinha jeito, talvez eles iam fazer alguns testes no outro dia, talvez ter que desligar os aparelhos e tal. E ela ficou desesperada, desesperada. Normal? Ela chegou em casa e disse, ah, Senhor, eu não estou preparada para perder meu filho. O que é que eu vou fazer? Eu só podia operar um milagre. Mas me dá uma palavra, fala comigo. Fala comigo. Ela disse, pelo poder que há no sangue de Jesus, me dá uma palavra. Ela abriu e debaixo do dedo dela estava escrito assim, essa enfermidade não é para a morte, é para a glória de Deus. Ela disse, ah, tá bom. Dormiu. No outro dia chegou no hospital, a equipe médica veio e disse, mãe, aconteceu um milagre. Ela disse, é. Seu filho acordou. Saiu do coma. Ninguém esperava mais isso. Esse é mais. Meu Deus falou comigo. De que forma essa mulher venceu o momento mais difícil da sua vida? Pelo sangue e pela palavra. E eles venceram. Pelo sangue e pela palavra. João já viu a igreja vitoriosa. Não foi. Você não venceu com o meu argumento. Você não venceu com o argumento do outro. Você não venceu com o outro que era mais bonito. Você não venceu com a igreja que era 4 mil membros. Esses dias eu encontrei uma senhora daqui, né? Ela disse, ah, e tal, vocês, como é que vocês estão lá e tal? Eu estou lá em Miami e a minha igreja tem 4 mil membros. Tudo bem, pode ter, o que que tem? Jesus, quando partiu, ele decepcionou todo mundo. Deixou uma igreja com milhares e milhares de pessoas. Curou cego, ressuscitou morto. Fez tanta coisa maravilhosa e deixou uma igreja com 120 pessoas. Que decepção, né? 120, deve ser o tamanho de vocês aqui, eu acho, que na igreja de Ronilda, 120, um pouco mais. É o tamanho da igreja que Jesus deixou. Meus irmãos, olha só, ninguém está preocupado com quantidade. Não, ninguém está preocupado com isso, não. O importante não é isso, não. O importante é, você está vencendo? Você está vencendo? Ou você está sendo derrotado? Pelo pecado, pela morte, pela miséria. Não, eu dou dízimo. Não, se eu estou salvo porque eu dou dízimo, é por isso? Não. É por isso? Não, eu dou dízimo. Não, a igreja católica vendeu indulgências lá. E o que aconteceu aqui? Todo mundo que comprou lá, né? Pagava, o senhor comprava, não é, indulgência, ficava até a vida toda sem pecado. Podia fazer qualquer miséria que ele estava indultado. Daí ia para o inferno. Quanto desse pessoal foi? Eu acho que todo mundo foi para o inferno desse. É possível. 4, 5, não interessa, o interesse é o seguinte, João viu uma igreja que venceu. Como que essa igreja venceu? Não sou eu que estou falando, não, está na Bíblia. Eu conversei com um expert aqui, físico, que é da nossa igreja aqui, um hosto, é físico. Tem doutorado, fez pós-doutorado no MIT, me parece que é um negócio importante, né? Foi o primeiro lugar. Foi gerente aqui do satélite brasileiro, Intelsat, essa coisa toda, a vida toda. Eu tinha perguntado a todo mundo lá no Brasil, vem cá, como é que faz? Eu quero que você pegue aquela fórmula, que é uma fórmula enorme, a de Einstein, aquele embaixo. É MC ao quadrado, é o que ele queria demonstrar, mas um negócio de todo tamanho. Eu disse, pega essa fórmula para mim, ninguém lá no Brasil conseguiu fazer, talvez você saiba, eu digo, pega a fórmula, aplica a fórmula de Einstein e coloque 2.000 anos na velocidade da luz, quanto que vai dar? Coloca essa na fórmula de Einstein e eu quero saber quanto que fica 2.000 anos. Ele falou, mas eu vou levar para casa e amanhã eu trago para você.
No outro dia ele voltou e disse, eu tenho uma surpresa para você. Quanto que dá? Vai. Sabe quanto? 2.000 anos na velocidade da luz, sabe quanto que dá? Sabe qual o tempo que fica reduzido? 1 milésimo de segundo. Sabe o que é isso? Já houve, já passou. Já passou. Olha só. Deus olha da eternidade. Ele vê a igreja num tempo só. Num momento só. Ele olha e viu a igreja nascer. Viu a igreja ir para as arenas, sofrer. Viu a igreja caminhar. E viu a igreja na eternidade. João viu isso. Num momento só. João já viu a igreja na eternidade. Já viu você, meu irmão, lá? Já passou Miami, Orlando, esse troço, já passou tudo isso aí, Brasil lá, aquela dificuldadezinha nossa lá, vivendo aquela luta lá, um rouba para lá, um rouba para cá, puxa para lá, porque dá tudo certo, vamos lá. Então, já viu você que chegou lá na eternidade, não vai ter mais lágrimas, não vai ter mais choro, vai ter mais nada? Você faz parte do segundo projeto. Israel é o primeiro. Está lá, teve as suas lutas, teve homens notáveis lá no Velho Testamento, como Davi citei aqui, ou tantos outros. Mas você faz parte do segundo projeto. E o segundo projeto é sangue e palavra. Aqui, ó. Quando você mistura isso aqui, ó, isso tem vida. E é por isso que a palavra que nos move. Eu já contei uma experiência para vocês e vou contar de novo. Eu sempre conto, mais de uma vez. Né? A minha filha mais velha não está aqui, então eu posso falar dela. Eu não gosto que ela vá nos cultos, porque ela andou indo nos cultos e ela olha para mim e diz assim, ela é médica, e ela diz assim, pai, vou te levar ao neurologista. Por quê, minha filha? Eu acho que você está começando a ter Alzheimer. Não. Por quê? Não, você está muito repetitivo. Você conta as coisas. Papai, você já contou isso 2 vezes. Na minha igreja, você já falou 2 vezes isso. Tá? Você não lembra? Não, não lembro, não. Então, se eu estou com Alzheimer, é possível. Né? Então, vou contar de novo. Sempre tem alguém que nunca ouviu. Eu estava num seminário lá no Manaim. E uma senhora... Eu falei sobre Bíblia, sobre a palavra e tal, e uma senhora me procurou e disse assim, eu queria conversar com você, queria te contar uma experiência e tal. Eu não era crente e uma vizinha minha me deu a Bíblia. Eu ganhei a Bíblia, mas eu não era crente, fui levar lá para a minha igreja, onde eu era, mostrei a Bíblia lá para o pessoal. Ela disse, não, essa igreja, essa Bíblia sua é protestante, não serve para nós, não toca fogo nisso. E eu cheguei em casa, encharquei a Bíblia de álcool e toquei fogo. Eu me chamei meu filho, toquei fogo, quase queimei a mão dele e tal. Aí queimou a parte lá, botei o resto lá num lixo, lá, uma cisterna que eu tinha de lixo. E lá na minha rua tinha um bêbado, mas é aquele bêbado enjoado, sabe aquele bêbado que fica todo enjoado, perturbando todo mundo? Não é bravo não, ele é enjoado. A mesa, ele dorme na calçada, ele tinha umas cobertas velhas, sujas lá, e ele fica dormindo na calçada, ele acorda bêbado e dorme bêbado. Mas ele, barbudo, cabeludo, né, um mau cheiro, aquilo fede, que é um horror. Aí um dia ele chegou na minha casa, bateu, tocou a campainha, chegou lá, e ninguém chega perto, fede muito. Aí ele, eu falei, o que você quer? Aí ele disse, eu estou com fome, me dá almoço. Não, o que é isso? Eu não quero você aqui dentro de casa, não. Está fedendo demais, eu não quero você aqui, não. Aí ele falou assim, mas eu estou com muita fome. Eu fiquei com pena dele e falei assim, olha, vamos fazer o seguinte, eu vou te dar almoço com uma condição, que você vai limpar essa cisterna, tinha uma cisterna grande, e o lixo eu jogava tudo lá dentro daquela cisterna. Você vai fazer, vai ensacar esse lixo todo e vai sacar tudo e botar lá na rua para o lixeiro pegar. Se você fizer isso, depois que você terminar tudo, eu te dou o almoço. Tá bom, como foi lá, trabalhou, sacou tudo, aquela coisa toda, botou tudo lá de fora e voltou com a Bíblia, toda queimada pelas copas, aquela coisa, capa, aquele negócio todo, aquela Bíblia. Ó, eu achei lá no lixo isso aqui. E parece que é uma Bíblia. Ela falou, joga tudo no lixo que eu mandei você jogar.
Aí tá bom. Levou, almoçou, foi embora. No outro dia, o bêbado sumiu. Cadê o bêbado? Sumiu a calçada limpa, não tinha mais nada, aquela coisa. Passou uma semana, o bêbado, todo mundo perguntando, cadê o bêbado morreu, o que, que aconteceu, passou mal, a polícia carregou, e não sei o que lá, e aquela coisa, sumiu o bêbado. Eu falei, mas Deus, eu... 6 meses depois, eu estava andando na cidade, vi um rapaz bonito, simpático, alegre, bonito. Rapaz bonito, jovem. Tocou no meu ombro, disse, como é que vai, senhora, tudo bem? Eu olhei para ele, disse, não conheço você não. A senhora não me conhece. Eu falei, não, não te conheço. De onde eu te conheço? A senhora lembra? Eu fiz um serviço para a senhora. Ela disse, que serviço fez para mim? Você não está me reconhecendo. Eu sou aquele bêbado. Ela disse, o quê? O que, que aconteceu com você? Você lembra do serviço que eu fiz para você? Ela disse, lembro. Pois é. Eu limpei a sua cisterna. Saquei tudo, botei lá, almocei. E achei uma Bíblia. Você lembra? Toda queimada por fora. Falei, lembro. Você mandou que eu julgasse a Bíblia fora. Ele disse, eu mandei, mas eu não julguei. Terminei de almoçar. Cruzei a rua, sentei e abri. Quando eu abri, Deus falou comigo. Eu mudei ali. Que coisa extraordinária. O que, que tem isso aqui? Que segredo? Um pedaço queimado, não tinha mais capa. Mas quando ele abriu, o Espírito operou ali. Olha! E eles venceram. Pelo sangue e pela palavra. E ela disse, eu fiquei tão impressionado com ele que eu disse, me leva na sua igreja. Eu fui. Me converti. Estou aqui fazendo seminário porque eu me converti na igreja dele. Quando nós começamos nessa obra, vamos completar agora, a partir do dia 1º, nós entramos nos 50 anos da nossa idade. Completamos 50 anos em outubro desse ano que vai chegar agora. Quando começamos, eu não tinha vindo ainda, eu estava vindo depois, mas o Senhor disse, lá no começo, ensinou, disse, vou ensinar um segredo, ensinou-nos a clamar pelo sangue de Jesus. Eu não sabia por quê. E um determinado outro, passou algum tempo, e o Senhor disse, vou mostrar uma outra coisa, a palavra, eu quero a volta do meu povo, a palavra, e você vai clamar pelo sangue de Jesus, e eu vou introduzir vocês na minha palavra. E nós ficamos sem entender nada. O sangue e a palavra, começamos a entender coisas extraordinárias. Os segredos começaram a vir da palavra e o clamor pelo sangue e a palavra. E João já viu lá no Apocalipse, eles venceram pelo sangue e pela palavra. É o lema desse ano. E vocês vão levar para casa o seguinte, vocês vão vencer também. O ano está chegando? Tem luta? Vai ter luta, pode ter, mas você diga hoje, eu vou vencer, como João viu a igreja que venceu, não pelas minhas qualidades, pela minha, mas vou vencer pelo sangue e pela palavra, que é o lema desse ano. Amém? Vamos glorificar suavemente. Não, é só agora, só o seguinte. Não, agora vamos fazer o seguinte. Está em cima da hora, eu tenho passeio de coisa. Não, vamos fazer um... Tocar suavemente. Né? Tocar. Conhece Santo, Santo? E eles venceram. Aqui, ó. Que coisa bonita, né? João já viu isso aqui, ó. Você vai dizer assim, ó, chegar em casa hoje, vocês não vão vencer, hein? Aqui, ó. Toda vez que você estiver na luta, você vai dizer assim, vou vencer, ó. Porque João já viu, ó, pelo sangue do Cordeiro e pela palavra, o testemunho que é a palavra. Né? A palavra é viva. Como a carta a Hebreus diz, a palavra é viva e eficaz. Vai tocar suavemente.
Você conhece santo, santo, santo? Conhece o louvor? Santo. Ah, daqui da Inglaterra. Conhece? Não? Vamos tocar um louvor suavemente. Isso, vai, pode ser. A igreja vai glorificar suavemente. Nós estamos mudando já de ano. Falta 5 minutos. Vamos terminar 5 anos. Daqui a pouco a gente vai ficar de pé ou vai ajoelhar. Como der, não sei. Ajoelhar não dá não, né? Dá? Dá, a gente tenta. Então vamos lá. Isso, vamos fechar os nossos olhos, vamos fechar os olhos agora, começar a glorificar o Senhor. Vai dizer o Senhor, ó, Senhor, ó. Eu vou vencer. Pode ser bem suave. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Olá, Ramai Sildai. Olá, Ramai Sildai. Eu namo Ramai Sildai. Eu nai Sildai Ramai Sildai. Eu la Ramai Sildai. Olá, Ramai Sildai. Aleluia. Yuda Halamahai, Silda Rai. Yunai Silda Lanahai. Olai Silda Mai, Silda Rai. Olai Sildai. Halamahai, Silda Rai. Olai Silda Lai, Silda Halamai, Silda Rai. Yula Halamai Sildai. Bendeis que eu vos trouxe nesta noite. Yunai Sildahai. Uma porção. Yunai Sildalamahalai. Um pão que está Yunai Sildalamahalai Sildai. Olamahalai Sildai. Yunai Sildai. Será forte. Yulai Sildai. Para as vossas dívidas. Na vossa caminhada. Yulamahalamahalai Sildai. Vós sereis fortalecidos. Yunai Sildai. Pela minha palavra. Yulamahalamahalai Sildai. Eu vivo para que vós vivais. Aleluia. E a minha graça será derramada. Aleluia. Por todo aquele que clamar pelo sangue. Aleluia. Glorificai o meu nome. Aleluia.
porque vós recebestes nesta noite uma porção da minha palavra. Aleluia. Fortalecerá a vossa caminhada. Aleluia. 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 Pela palavra. O ano termina, nós vencemos. O ano que vai começar, nós venceremos também. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Oh, tu és digno.
Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Senhor, nós bendizemos ao teu nome pelo ano que passou, pelo novo ano. Vencemos, Senhor, e iremos vencer também. Agora abençoa o teu povo, Senhor, mesmo aqueles que não puderam vir aqui por motivo de trabalho ou de saúde. Dá uma bênção, Senhor. Abençoa as famílias. Que a tua palavra, Senhor, não volte vazia. E aquilo que faltou, tu possas acrescentar em cada coração. E que a graça maravilhosa de Jesus, o amor de Deus, as doces e eternas consolações do Espírito Santo seja convosco, agora e para sempre. Amém. Vou sentar, irmãos. Só lembrando, o lema do ano passado, vocês lembram? Cadê? Qual foi o lema do ano passado? Põe aqui o lema do ano passado. Vamos lá? Qual foi o lema do ano passado? O lema do ano passado é... aqui. Dizendo com grande voz, temei a Deus, dai-lhe glória, porque é vinda a hora do seu juízo. O juízo está aí, né? Eu falei um pouco sobre o juízo. O juízo sobre o mundo, o juízo sobre os governos. É a profecia de capítulo 24, sermão profético de Jesus. Juízo sobre a natureza, a obra criadora, juízo sobre os governos, juízo sobre o homem. Porque é vinda a hora do seu juízo, e adorai aquele que fez o céu, a terra, o mar e as fontes das águas. Esse foi o lema do ano passado, agora desse ano. E eles venceram. Lembrem, né? Começa hoje, hoje é dia 1º, e até o dia 31 de dezembro desse ano, né? Pode ser que surja alguns momentos mais fáceis, alguns momentos mais difíceis. Lembra do lema, né? Na hora, pega a palavra e diga: Senhor, o que está aqui, um dia saiu do coração de Deus, né? Então eu quero que isso tenha a mesma vida que teve o dia que foi, o dia que o Senhor falou, né? O dia que o Senhor falou. Aí você vai dizer assim: eu quero apresentar alguma coisa diante do trono de Deus. Aquilo que o judeu fazia, era o primeiro projeto, né? Ele apresentava o sangue do animal. E você, que é segundo projeto, você vai apresentar um sangue muito mais perfeito, né? Que é o sangue do Cordeiro de Deus. Aí você vai dizer assim: eu quero apresentar diante de ti o sangue do Cordeiro. Dá vida essa palavra. Aqui, ó. Aí quando ela fala assim: ah, Senhor, faz cumprir essa palavra que me falaste hoje. Aí faz. No final do ano você vai me dar, contar a experiência. Quem sabe eu volto aqui na vigília do ano que vem? Quem sabe? Hein? Quem sabe? Bom, eu sentar lá. Agora tem uma coisa: o ano que vem a janta tem que ser depois. Então, antes não pode ser antes. Janta tem que ser depois. Mas a janta antes, se deixasse mais um pouquinho, não ia ter janta. É só, não ia ter culto, só janta. O pessoal não queria sair da janta de jeito nenhum. Eu falei: calma, vamos para culto. Com toda a dificuldade, nós conseguimos vencer a sobremesa. Ninguém tem sobremesa. E tem um pessoalzinho que não pode dar sobremesa, não. Hein? Cá para nós, né? Sobremesa, o negócio não pode ter, não. E a próxima janta eu vou trazer para cá é alface, tomate, todo mundo, alface, tomate, tá. É. Amém? Olha, se cumprimentem, né? E não vai todo mundo embora, não, cada um por si, Deus por todo mundo, não, tá? Deus é por todos nós, claro. Mas cumprimente, tá? Mesmo aquele que você não gosta muito, né? Ai, do Senhor, misericórdia, né? Faz isso não, né? Ela: ai, misericórdia, que luta para me abraçar aquela irmã. Ai, meu Deus, eu fiz um esforço, mas olha, a palavra fala disso não. Sangue, a palavra aqui não pode ser isso não. Um abraço com alegria, que é mesmo que você mesmo gosta. É querida, então abraça, abraça, é isso aí. Entendeu? Amém? Tá.
Está encerrado. Vai embora não. Cumprimenta seu irmão.